Essa minha instalação, Ultrapasse as Faixas, sugere um rompimento com as formas cristalizadas de olhar, de pensar e de sentir. Propõe ao visitante que, ao entrar no espaço da exposição, ele se permita novas descobertas e novas leituras, com limites conceituais mais flexíveis e menos rígidos. As possibilidades são essas.